Aí, rapaziada, salve, salve. Mais um vídeo com o padrinho. Entra carro aqui, trator, viu? Eu acho que entra mesmo. Não, porque tá, a porteira aqui tá boa. Tá, né? Olha lá. Rapaziada, nós viemos gravar ali. Nós gravamos aí as casas no vídeo anterior. Uma ali, outra lá. Nós viemos pra gravar esse aqui, hein? Vamos ver se nós vamos conseguir. Ó. É, pra abrir a porteirinha tranquilo. Mosquito no braço. Nossa, que loucura, hein, padrinho? É um terreirão de cafés aqui? Será? Será que nós vai até ali ver se acha alguém ali? Ah, não. Vamos gravar. Deixa eu ver. Aí, isso daqui, galera. É terreirão de café mesmo. Eu acho que é, né? Portãozão. É caixa d'água aí é pra lavar o café. Ah, isso daqui? É. Nossa. Aí enchia d'água e lavava aí o café. Aí, ai, a rampinha. É tipo fazenda, hein? É tipo fazenda. Olha que da hora. Que loucura, galera. Nossa. Que da hora, hein? Ah, aqui estão umas coisinhas ainda. Vamos dar uma olhada pra nós ver. Ah, eu não sei se vocês ponharam o café lá. Ah. O café saía lavado aqui também. Pode ser. Pode ser, né? Aqui eles guardam as coisas ainda. As, uns baldão cheguei. Foi? Caralho, tem produto. Vamos lá, que o foco nosso é aqui, galera. Olha que construção zona, hein, padrinho? Esse que tamanho. Tem vários maquinários ali, vários ferros, né? Ali. É. Aí vai passar uma moto lá embaixo, lá. Nossa, que tamanho de construção, rapaziada. Você não tem ideia da altura aqui, né, padrinho? Fala aí. É. Você é alto pra arregaçar. Até uma piona aqui, sei lá. Ué, pia ou é... Como é que chama aquele negócio? Bidê. Bidê que fala, né? Ó, a altura daquela porta ali também, rapaziada. Só que tá com cadeado. Nossa, que altura de construção. Que da hora, hein? Um buracão aqui. Aqui tá com cadeadão aqui dentro. Fora, né? Nossa. Vamos aqui pra ver. Aí, rapaziada, pelo jeito é grande pra arregaçar ali dentro. Tá umas coisas meio loucas, ele parece que tá um tratorzão ali dentro. Sei lá, né? Não? Será que não tem nenhum buraquinho? Deixa eu ver como é que é por aqui. Ah, é? Nossa. Não sei, vamos colocar o celular pra nós ver. Aí galera, vocês vão ver agora primeiro que nós, vamos ver, não tem nada. Tem um trator aqui, não, um pneu. Aí galera. Nossa, que tamanho, galera, se vocês tivessem ideia de altura que é esse daqui. Nossa, olha o tamanho do padrinho lá. Pra ter ideia da altura que é. Deixa eu ver aqui na outra janelinha. Pera aí. Não, agora já entrou, agora não tem problema. Ali parece negócio de cavalo. Vai passar mais um carro ali, passou. Aqui é o tamanho da porta. Olha os detalhinhos, galera. Isso. Muito louco, né? O tamanho da aranha. Vamos dar uma olhada só aqui. Aí se não conseguir entrar, né, já vai embora. Já zarpa embora. Portãozão. Opa, ah, lagartixa. Amarrar embaixo. Se não vai dar pra entrar. Que tamanho, galera. Nossa. Que tamanho. Opa, dentro tá com medo de usar por embora. Tem umas máquinas trabalhando pra baixo. Chamou. Na casa ninguém saiu. Olha que da hora. Muito louco, né, rapaziada? Que jeito? Acho que vem algum trator aí. Onde? Fazendo barulho. Correntona. É um trator mesmo. Vou baixar o celular aqui. É um caminhão, né? Ah, é caminhão de mudança.
Achei que era trator. Olha o carrinho, como é que tá sujo. Não. Fechou aí, velho? Quer a chave pra você entrar lá? Tá aberto, não tá? Não, tranquei. É. Vou dar uma filmadinha só pro lado de baixo dela ali. Porque agora nós tá fora mesmo, não tem problema. Que tamanho de construção, hein, rapaziada? Muito louco, hein? Feliz? Pelo jeito era um terreirão de café aqui, hein? Provavelmente portãozinho. Eu vi isso aqui no Google Maps. Imagina só. Você passando aqui assim. Oh, vem cá, velho. Você passando aqui assim e vê esse negocinho aqui fora. Fica direto passando carro. Vê que da hora. Nossa, galera. Que tamanho de construção, hein? Muito louco. Show de bola. Eu tô vendo aqui, dando a volta, pra ver se eu consigo alguma entrada ali, fácil. Pra poder gravar lá pra vocês, mas acho que não vai ter nenhum buraquinho pra poder entrar lá. Olha a altura disso. Nossa, é alto pra caramba. Ah, tem um porão, galera. Tem um porão, rapaziada. Não, né, vai filmar. Ah, o padrinho já tá virando carro. Ah, padrinho. Padrinho é louco do cabeça. Filmar aqui pra vocês. Aqui provavelmente era escada também. Ó, padrinho. E aí, padrinho? Olha a altura que eu tô, galera. Comparado ao carro. Vou pisar aqui. Tem um arame aqui. Me descendo, olha só o tamanho dessa construção. Tem porão aqui, padrinho. Viu, padrinho? Tem porão. Ah, não tem nada aí, ó. Não, vê se tem. Vai que tem. Nossa, rapaziada. Não, peraí. Olha o porão. A grossura da grade do porão. Agora pensa bem. Aquela fazendo dona de café. Será que não mantisca dentro? Nossa. Meu Deus do céu. Olha isso. Olha um carrinho antigaço ali. Antigaço, antigaço. Umas coisas. Aqui não dá pra ver muita coisa. Vamos ver do outro lado. Opa, saiu um bicho aí. Não é casa não. É equipa, olha o muro, padrinho. Olha o muro feito de pedra. O muro na parede. Nossa senhora, a grossura da parede disso, rapaziada. E olha o cadeadão aqui. Nossa, que grossura de parede. Tá louco. Nossa, galera do céu. Aqui já não dá pra ver que tem tela. É, aqui não dá pra ver, né? É aqui pelo cantinho, né? Chega lá. Na janelinha. Olha as pedronas, galera. Que era feita a parede da casa. Casarão. Nossa. Casarão não, é a grade. Opa, marimbondo ali. Tem bem quietinho, tem no morder, né? Tá bem olhando pra nós. Vai lá, rapaziada. Deixa eu ver se eu consigo filmar pra vocês sem ele vir pra cima de mim. Que loucura, hein? Nossa, rapaziada, muito louco. Muito louco. Olha o milho, milhozão. Vamos chegando pra lá agora. Que da hora, hein? Não. Tem um porãozão aqui. Acho que não. Deixa eu ver aqui um negócio. Opa, ai caramba. Levei um choque sem querer. Aí, abri, galera. Vamos ver. Vou esperar o carro passar. Deixa eu ver. Nossa.
rapaziada, entrando aqui. Opa! Ah, morcego. Olha lá! Ah, aqui era um negócio de café mesmo. Tinha escadinha. Mas ele não tem mais nada também. Nossa, rapaziada. Que loucura, hein? Muito louco. Olha o tamanho daqui. Não, vou ter que ver isso. Martins Barros Engenheiros, patente, não sei o que, São Paulo. Que da hora. Muito louco. Que loucura, galera. Deixa eu guardar uma perninha. Aí. E fechar aqui de novo. Aí, ó. Fechar aqui. Aí. Opa. Aí. Não tem? Vamos sair por ali agora. Que loucura, hein, galera. Ai, mais um videozão pra vocês aí. Tô cansado já. Meu Deus do céu. Pra sair aqui que é complicado. Olha o tamanho. Nossa, mega grande. Vou sair aqui devagarinho pra não cair. Aí, galera. Nossa senhora, que altura. Aí, rapaziada, o videozão foi esse. Olha o tamanho. No. Tamo junto, galera. É nóis. Valeu, e o padrinho. Dá um salve. Olá, salve. Tamo junto, galera. É nóis. Valeu, fui.